Bom dia. Eu quero compartilhar hoje uma palavra para você. Com certeza essa mensagem Deus vai falar ao seu coração. Está em 2 Reis, capítulo 5, verso 14. Então desceu e mergulhou no Jordão 7 vezes, consoante a palavra do homem de Deus, e a sua carne se tornou como a carne de uma criança e ficou limpo. A Bíblia fala de um homem chamado Naamã. Era um general da Síria, era um homem poderoso. Naquele tempo, a Síria era uma nação muito potente, sobressaía com relação ao poder bélico, ao exército de Israel. E assim, Israel temia a Síria. E algumas vezes a Síria invadiu Israel, levando gente no cativeiro lá da Síria. E havia uma jovem lá, israelita, lá trabalhando na casa de Naamã, e ela fala para a esposa de Naamã: se o meu senhor estivesse diante do profeta Elias, ele seria curado da lepra. E Naamã, ele tinha um problema gravíssimo, ele estava leproso, para ele não havia mais cura. Ele procurou todos os médicos da Síria, procurou todos os santos, todos os ídolos aos quais ele servia, ele adorava, e nada pôde resolver o problema dele. E essa menina aponta para Eliseu. Eliseu significa Deus é salvação, que ele teria a resposta para a cura daquele homem. E aquele homem, quando ele chega diante da casa de Eliseu, Eliseu manda o seu discípulo dar uma ordem. A ordem do profeta é: mergulhe 7 vezes no Rio Jordão e a tua carne será purificada. E quando o general da Síria recebe essa ordem, ele ficou indignado, porque ele se achou que o profeta tratou com desdém, com desprezo. Mas como mandou o discípulo, não veio ele pessoalmente? Eu pensava que ele iria chegar até mim, tocaria no meu corpo, eu seria curado. E ele me manda me banhar no Rio Jordão, um rio sujo. E na Síria há 2 rios cristalinos, Abana e Fafá. Por que que não manda mergulhar lá nos rios da minha própria terra? E ele está determinado voltar para sua casa, para a Síria. E um dos soldados falou: escuta, se te pedisse algo impossível, você não faria? Faria. O que custa você obedecer à ordem do profeta 7 vezes, mergulhe no Rio Jordão? E assim ele acabou cedendo. E ele mergulhou 7 vezes no Rio Jordão e foi curado da lepra. O que que nós podemos aprender? Primeiro, Jesus é o nosso Salvador, Ele é o caminho, é a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por Jesus. Só Jesus tem a solução para o teu problema, só Jesus tem a solução para o teu casamento, só Jesus tem a solução para a tua área emocional, sentimental, qualquer área a qual você está sendo assolado por demônios. Só Jesus tem a salvação para você. Agora você tem que buscar o Senhor. Submeta a palavra de Deus. Não relativize, não se justifique. Não tente ensinar Deus, ser Deus, como ele tem que agir, que hora que ele tem que agir. Nós temos que submeter a palavra do Senhor. Temos que crer, confiar. E a ordem era: mergulhe 7 vezes no Rio Jordão. E quando ele obedeceu à ordem do profeta, ele foi curado. Ele ficou maravilhado, estupefato de ver o milagre. A carne dele era como uma carne de criança, aquela podridão. Ele estava à beira da morte, agora recebeu uma vida nova, uma nova oportunidade. E ele teve um encontro com o Deus de Israel. Isso é o mais maravilhoso. Melhor que a cura é conhecer o Deus da cura. E ele conheceu o Deus de Israel, que é um Deus misericordioso, piedoso, é um Deus que dá oportunidade, é um Deus que perdoa até o maior pecador, porque aquele homem era um homem sanguinário, era um grande general, mas a vida dele foi mudada e ele volta para sua casa feliz, alegre, contando os milagres. E o mais lindo, a menina que apontou para o profeta, ela poderia ter dito: é juízo de Deus, esse castigo.
por ele estar leproso, mas ela exerceu bondade, misericórdia, perdão e abençoou seu próprio patrão, apontando para o profeta, e o profeta não decepcionou, porque ele tinha comunhão com Deus. E aquela menina, com certeza, ela foi honrada na casa de Naamã. E o mais lindo é que aquele homem agora não se prostra mais diante das imagens, diante dos ídolos, as quais nenhum deles pôde fazer nada para aquele homem, mas o Deus de Israel pôde. Agora ele se dobra diante do Deus vivo, porque ele reconheceu que Deus cura, Deus liberta e Deus salva e Deus perdoa o maior pecador. Então eu quero dizer para você, não importa o momento a qual você esteja vivendo, Jesus te perdoa, Jesus te dá uma oportunidade para uma nova vida. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais tudo ele fará. Descer o Jordão significa descer, e nós temos que descer, se humilhar diante da potente mão de Deus, para que ele, no tempo oportuno, nos exalte, entregando a ele toda a nossa ansiedade, todas as nossas preocupações, nossos problemas, porque Deus tem cuidado de nós. Deus é um Deus de misericórdia. Então receba essa mensagem. Pai, eu quero abençoar todos os teus filhinhos que receberam essa palavra. Jesus, a tua palavra diz, Hebreus capítulo 13, verso 8: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e sempre. O Senhor curou no passado e cura hoje, Jesus. Assim como foi curado esse homem, Naamã, não é porque o rio é milagroso, mas foi uma prova de fé. O Senhor testou a fé daquele homem e ele cedeu, e ele desceu ao Jordão, e ele se levantou curado. Senhor, a tua palavra tem poder, a tua palavra não volta vazia, mas cumpre no seu propósito, Senhor. E eu creio, Senhor, que esta manhã, Senhor, neste dia, teus filhinhos estão assistindo esse vídeo, Pai. Eu te peço, traga cura para aquele que está doente, Senhor. Eu creio no poder da palavra, eu libero a tua palavra. Haja cura, haja libertação, haja restauração. Eu declaro restauração no casamento, restauração na área emocional, sentimental, espiritual. Eu declaro restauração, eu declaro a paz do Senhor. Amém. Meus queridos, se essa mensagem abençoa a sua vida, compartilhe com o maior número de pessoas, para que também sejam abençoados no teu grupo WhatsApp, teu grupo do Telegram. Eu peço também para você, me siga no YouTube, no Instagram. Eu ficarei muito feliz, muito honrado ter você como meu seguidor, minha seguidora. Que Deus abençoe vocês. Coloque seus pedidos nesse chat. Estarei orando, intercedendo pelos seus pedidos. Que Deus abençoe você e a sua família.